Uma boa tarde para você, está começando mais um Radar aqui pela TVE. E para animar essa tua segunda-feira, meio chuvosa, né? A gente te mostra um projeto bem bacana que está chegando aqui em Porto Alegre. É o site de financiamento coletivo Traga Seu Show, que já lançou a ideia de trazer o Playing for Change para tocar aqui em Porto Alegre no dia 22 de novembro. Fique ligado que logo mais eu te explico essa história direitinho. Na sequência, tem também um bate-papo com a banda portuguesa The Gift, que se apresenta amanhã lá no Opinião. Mas para começar, a gente vai com o som da Tapete Persa. Vamos nessa. Sem censura, sem censura, sem censura.